Seu Antônio tira leite desde pequeno, seu Antônio? Ah, sou. Desde 10 anos, né? 10 anos? Desde 10 anos, né? Tá com quantas vacas tirando leite? 3 vacas, seu Antônio. 3? É, 3 vacas. E tá dando quanto, mais ou menos? Ah, dá umas 7 litros de vaca. 200 para 10, seu Chico. Mas já quebra o galho, né? Mas faz o que com o leite? É, foi despesa pros netos, né? Ah, a família mora aqui em Roda. A família mora, tem 4 famílias. Então não reparte o leite da turma, né? Vocês ficam com pouco também, não? É, fica um pouquinho, né? Faz um bolo também? É, nós tomamos leite e faz um bolinho, né? Faz um bolinho. Vou levar lá, se eu chegar, vou ensortar outra, né? Tem mais outra aí. Lavar o café. Opa, vamos fazer o café, passar o café. Ô, dona Maria, como que é o sistema da senhora aqui? A senhora acorda que hora? Essa hora, é 5h30, né? Estamos em pé. 5h30 tá de pé. Ah. E aí? Aí vai no banheiro, faz as coisas? Vai no banheiro, aí começa umas coisas, limpar quintal. Hoje não tem quintal, mas eu levanto e vou limpar quintal. Ah, a senhora levanta e vai limpar o quintal? Limpar o quintal primeiro. Mas por que não foi limpar? Porque tem visita hoje, é isso? Não, mas não é. Depois a gente limpa, porque agora tá molhado mesmo, né? Choveu. Ah, porque choveu. Tá certo. Choveu, agora tem que esperar dar uma aradinha, né? Hoje tá chovendo à noite. Então, aí a senhora, a primeira coisa que faz é passar o café? Passa o café, aí vou pro quintal. Vai pro quintal? Quando não tinha chovido, aí tinha que aguar. A horta, água, as flores, tudo. Mas hoje não precisa, né? Não, agora hoje Deus mandou água pra mim, né? Deus me ajudou hoje. Ô, dona Maria, e o almoço? A senhora não aproveita o calor do fogo já pra fazer almoço, não? Não, o almoço é meio-dia, né? A senhora faz mais tarde, então? Mais tarde, almoço. Eu faço o almoço lá. Ah, faz no outro fogão. Com mais pressa eu faço lá, que é. Uhum. As panelinhas de 2 você já viu, né? Panelinha de 2 é pequena, né? Pequeninha, né? E não adianta nada fazendo no fogãozão. Ah. Aqui é mais pra essas outras coisas. Aí é pra... cozinhar feijão. Feijão eu cozinho aqui. Feijão só cozinha na lenha. Enquanto eu vou cozinhar na lenha. E tem bastante lenha ainda, dona Maria? Tem, porque agora ninguém usa o fogão de lenha mais, não. É, então isso que eu tô... O fogão de lenha aqui, só eu. É? Ah, nesse bar aqui eu só. O povo não tem costume mais. Não tem mais não, o povo não quer fogão de lenha mais não, o povo não quer trabalho, né? Aí ficou só eu, é bom, ficou lenha pra mim, né? Daí ninguém lenha mais. É. Se todo mundo lenhasse, eu não tinha lenha, né? Foi isso que eu reparei. Tem muita lenha na beira da estrada. Não, eu falei, tem, se fosse... Vai, tem lenha, até sobrando mesmo, porque ninguém usa mais, né? Se fosse antigamente, não era assim, daí não tinha. Então, quando o café ferve, eu vou bater o bolão então aqui, ó. Ah, a senhora vai bater o bolão? Ah, então conta pra nós. Ó, mas o meu, não, eu faço bolão, mas assim não é com medidinho certinho, não. Só medir o fubá que eu meço mais ou menos, aqui 4 copos, 3 copos. Esse bolão você aprendeu a fazer com quem, dona Maria? Ah, é cabeça minha mesmo. Cabeça? Da minha memória. Ah, da sua memória, né? Mas sua memória viu algum dia antes, né? Alguém fazer, né? Minha mãe fazia. Sua mãe fazia? Eu tenho batedeira, mas a minha batedeira é minha mão. A senhora tem batedeira? Ganhei a batedeira, mas não gosto. Prefere bater na mão? Não, na mão mesmo. A batedeira que Deus me deu aqui. Dona Maria, a senhora gosta muito das coisas de natural. Não, eu gosto natural mesmo, eu não gosto nada. Não gosto nada diferente. Não gosto nada diferente? Não. Do jeito que eu nasci, cresci e certo eu vou morrer, não sei. Só Deus sabe, né? É. Talvez a gente sabe da vida um dia, pode que a gente não possa fazer isso mais, né? Só Deus sabe. Ô, dona Maria, a senhora falou que gosta das coisas que nem antigamente, né? Então a senhora não tem celular? Não quer nem saber de ter? Não quer nem saber de ter. E telefone na sua casa? Não, não quero também. Também não? Não quero também porque eu pulo a cremação de trote daqui, trote dali, eu não quero que eu faça trote, não. A senhora não quer saber de trote? Não, não quero saber de trote, não. Aí, capaz. Então, por que a senhora acha que eu vim aqui na sua casa fazer esse filme? Conta pra mim. Pra ver as coisas antigas, né? Pra ver as coisas boas que hoje o povo nem sabe mais. Isso mesmo. O povo não... Ah, não sabe mesmo. Porque não sabe, o povo admira. O povo quer me dar tanquinho. As primas de São José vem quer me dar um tanquinho, lavar roupa, não quero. Me deram batedeira, tá lá guardada. Eles dão as coisas pra mim, só que eu não... Agora o celular eles queriam dar pra mim também, eu falei, não, não quero não. Quer saber disso? Não, não quero saber. Meu filho tem, porque ele precisa, né? Trabalho, então nós temos que ligar para ele, mas ele não tem. Então, se a senhora acha importante essas coisas antigas, de certo a senhora quer ensinar seus filhos e seus netos, né? Mas sabe, minha neta ensina, tem a neta que tá com... Ela ensina? 17 anos. Ela aprende? Eu gosto de fazer as coisas que eu faço. Gosto que eu conte as coisas. A menina senta ali na árvore, conta as coisas no meu tempo. Aí é mesmo? Eles falam, vó, mas então era bonito, vó. Hoje não tem graça mais. Né? Nossa. Hoje nem amizade tem mais, seu filho. É. Hoje os jovens hoje não tem amizade com o outro, como a gente era, não. E hoje é diferente. Nós fazíamos lá no Serranão, lá, as lembranças minhas estavam lá. Cada domingo nós ia numa casa, juntar a moçaiada, era idoso, moça, as amigas iam numa casa, bater peteca, brincar. Hoje tem mais isso? Hoje não tem, hoje é celular, né? Cada um com seu celular, beliscando ali, mas nada. Beliscando? Estou beliscando o dia inteiro, o senhor já notou que é, né? O senhor nem sabe o que estão fazendo, tá ali, ó. Plantar milho então, Zé Antônio? Vamos? É. Vou pegar uma enxada, só. Você vai pegar a enxada? É, vou pegar uma enxadinha aqui. Já tá moladinha já? É, tá fino pra trabalhar lá, já tá. Essa... Pra convocar é mais fácil, Chico. Então, essa aí é pra fazer buraco. Pra abrir as covinhas. E é pra capinar, que tem molar mesmo, seu Chico. E já tá arado lá, não? Como que tá? Não, senhor, lá eu corri enxada, agora pego um pouco mato, mas agora a hora que nasceu o milho já capino. Fica alegre, vou bora pra roça que é hora. Vamos pra roça. É, o caminho da roça, né? Lembrar do tempo criança, seu Chico. É. O tempo que nós era moço, né? É. Ué, mas eu sei. Vocês são moço ainda. Graças a Deus, somos jovens. Fala a verdade, quantos velhos que faz isso que vocês fazem, pega na enxada? Quantos anos a senhora tá, dona Maria? Dia 10 agora eu completei 75, passei para 76. 76 o senhor, seu Antônio? Eu vou para 73. 73. Agora em janeiro. Fala a verdade, quantas pessoas de idade que o senhor conhece que faz isso que vocês vão fazer hoje? É, tem muito, não faz mais, né, senhor? Vocês vão ficar quantas horas lá plantando milho? Ah, nós vamos plantar. Vamos plantar onde inteiro, planto um pouco, né? Não, mas descanso, eu pra trás. Mas só se cuidar, às vezes tem compromisso, nós só nós trabalhamos. Não, eu não sei, eu não, vou... Mas nós vamos plantar um pouco agora para o senhor filmar nós, depois ele vem embora. Aí eu trabalho até almoço também. Ah. Depois ela tem que fazer o almoço também, né? Ah, tá certo, a senhora fica até a hora do almoço só. É, ela fica até ela para 9 horas só. Tá certo. Pode vir tomar um cafezinho aí, né? Aí nós para. Eu não deixo o resto amanhã. Se Deus quiser, agora nós já dá pra... Agora nós planta milho. É, assim dá certo isso aqui. Começar com Deus é bom. É, peraí. Vamos ver onde você vai começar. Dona Maria, a senhora joga quantas sementes por cova? 5. 5? É. Mas deixa os 5 depois, não? É, os 5 mesmo. E se nascer 5 pés, deixa os 5 pés? 5 pezinhos. Trazendo nas 5, né? Faz aí um pouquinho, gente. Quantas 5, aí são uns 4. Uhum. Ô, seu Antônio, senhor, tem época certa para plantar o milho? Ah, seu Chico, nós costumamos plantar em outubro e novembro. Até dezembro na planta. Se plantar de cedo, seu Chico, demora muito para nascer. Uhum. E o passarinho come, né? E a lua? A lua é minguante nova. Minguante nova? É. Se plantar nas outras luas, não presta. É que se der plantar na crescente, ela se der dentro, que ela cai tudo milho, né? A bichoca, né? Bichoca também, né, seu Chico? Bichoca? É. Dá bichoca na cana, o milho. Dá bichoca na cana, o milho. Eu falei pra ele que o bicho do mato, velho, comer também, os porcos. Como é que é essa história de porco do mato, dona Maria? Tá... Porco do mato, ano passado, ele comeu tudo o milho. Nossa. Porco, agora tem porco de roça mesmo, seu Chico. Não, seu Chico conhece ele. Ah, é. Mas então, mas o porco tá batendo nas roças, é? Tá acabando a roça, o povo tudo aqui, pra lá. Mas ele chega aqui também? Chega. Ele veio ali, a hora que chegar ali na frente, ele veio ali e comeu até o abacaxi, né, tá? É. Meu capô de mim, tu comeu até o abacaxi, que é espinho. Mas então tá arriscado vocês plantar e o porco vir aqui comer? Não, é capaz de ir, né? Mas ele pega só quando o milho tá espigado já? É, ele já tá na hora de colher, Xoxi. Na hora de colher. Ah, na hora de colher. É que aí tu come, né? Mas agora, nesse ponto aqui, é o tatu. O tatu vem? Vem. Ali ontem tá, onde plantei, ali ontem tá... furado, tatu, chão ali, eu não sei se não vai arrancar tudo não. Mas o tatu come a semente do milho? É, arranca tudo a semente, come tudo. Ah, é? Tira tudo da cobra, dizer que não tá plantando aqui, tira tudo de novo. E passarinho, come também não? Come. Que passarinho que come a semente do milho? O passarinho que come? É. É juruti. Juruti? É, juruti, é. É juruti que come. E mais come é juruti e frango d'água. Mas antigamente tinha essa bicharada também não? Ah, antigamente o absurdo tinha, mas parece que não comia tanto, Chico. É? Por que será que tá tendo mais agora? Senhor? Por que será que tá tendo mais bicho agora? Eu acho que, sabe o que é, seu Chico? É que antigamente a turma caçava muito, né? Uhum. Agora não pode mais, né? Ah, então diz que o bicho agora aumenta, não sei. Liberaram agora pra matar os porcos do mato, que tá fazendo muito brabura. Diabrura? Fazendo brabura, né? Ah, brabura. Comendo as milhas, a roça, povo, tudo. Eu gosto das palavras que a senhora inventa, Dona Maria. Invento palavras da minha cabeça. Eu sei. É. Eu nunca vi as palavras. É coisa do povo antigo. A minha avó falava essas coisas, a gente nunca esqueceu disso. Ah, tá. Brabura. É, minha avó falava. Seu Antônio, Dona Maria, além do milho, vocês plantam mais o quê? Antigamente plantava arroz. Mas agora acabou a lavoura de arroz, né? Porque não acabou, é que agora por causa não ter... Antigamente tinha máquina aqui em São Bento, né? 3 máquinas, né? Para beneficiar. É, mas agora acabou, eles venderam tudo, agora nós plantamos só milho e feijão. E o feijão depois vocês mesmos botam no estaleiro, seca? É, nós falamos endame. Andaime que chama. É, seca, depois né, bate e fica né, com mais despesa, né? Porque para vender agora, viu, seu Chico? Não compensa. É, sabe o que é? É que a turma está acostumada agora com feijão... sacadinho, né? É. Né, Maria? Mas não viu falar que o feijão tava com vírus? Eu não. Não. Feijão com vírus? Falaram isso, o povo começou a parar de comer feijão, aí eu não parei. Ah, não. Mas não é nada assim. Eu não escutei isso aí, não. Não? Não. Ah, saiu se bota aí, a turma lá Tabaté começaram... Porque o feijão é... Tá aparecendo uma larva no feijão, acho que é mentira. É mentira, né? Aí o povo, muita gente não tá comendo feijão mais não, mas eu não parei não. Não, né? Eu ponho de molho uns 15 minutos no vinagre, depois lavo bem lavado. Acho que é o produto que eles põem no feijão que pode estar fazendo mal, né? Né, Zé Dico? É que para não cruxar, tem produto do feijão, que se a pessoa, eles ensacam o feijão, fica um ano no armário, não caroncha. Não vai lavar, né? Aí e esse que nós plantamos aqui na terra, nós bate ele, passa um mês e tá caronchando tudo. O médico foi explicar lá, não é larva que apareceu no feijão não, deve ser o produto que eles põem para conservar o feijão. Aí faz mal mesmo. Aí tem que lavar, que tem gente que não lava, né? Do jeito que pega o feijão para cozinhar, não pode fazer isso. Ah. Tem que lavar bem e eu ainda ponho de molho. Um mês já caruncha. Um mês já caruncha, Antônio? É, faz do calor, né, mano? Mas aí guardava como? Que jeito que guardava? Ah, comia carunchado, seu Chico. Comia carunchado? Ah, nós comia feijão carunchado. Ponhava de molho, suspendia que caruncha, escorria e comia. Mas é assim, mas não então, botava nada assim junto do feijão para ele não caruncho, minha espantar mãe, caruncho? Não, passava terra, sabe? Passava na água de terra, enxugava, que trabalheira, né? Passava, mas não adiantava carunchar mesmo, né? Passava na água de terra? É. Fazia uma água de terra, passava o feijão, ponhava secar e depois guardava. Uhum. Pra proteger o caroncho, mas não protegia muito não, caronchal mesmo. Mas não pode guardar ele fechado também, não, né? Não, tem que guardar, eu fazia aberto. Né? Agora, seu Diego, agora você está fazendo, pondo nesse litro de coca, punha e tampava aí, conservar um pouco. É, aí, eu vi gente fazendo assim. Não, né? É. Mas não tem de botar uma erva de Santa Maria dentro, alguma coisa? Antigamente foi isso, por isso só feijão. Depois que foi de... Eucalipto, né? Que é folha de eucalipto, cravo. Cravo também? Não ouviu falar, não. É porque a folha de eucalipto que eles colocaram dentro do litro também, de um feijão. É porque hoje, seu Chico, é porque agora se plantar com um mês já tá carunchando. Um mês já caruncha? É. Então esses de supermercado de saquinho deve ter coisa dentro. Ah, tem que ter preparo, né? E que se passa um ano no armário, pode passar um ano, a gente não deixa, mas se ficar um ano não caruncha. Olha, a senhora falou uma coisa que eu nunca tinha pensado, viu? Isso. O arroz, tem gente que faz arroz sem lavar, eu não faço. Porque o arroz, se lavar o arroz que tira a vitamina do arroz, é nada. O arroz põe atrás de parafina para conservar eles, que isso faz mal pra gente também. Tem que lavar também, bem lavado. Eu lavo até tirar aquela água branca toda. Sei. Deixa... E tem gente que do jeito que pega o pacote põe, né, que é limpinho. É, porque não e tem... Diz que é isso que tá fazendo mal pro povo. Eu ouvi o médico explicando na televisão. Entendi. O médico foi explicar por causa desse negócio de sair esse boato da feijão, mas que não é nada disso não. O problema é os produtos que põem para conservar, né? Daí faz mal a pessoa. Então a gente pensa que arroz e feijão é comida saudável, né? É, ó. É saudável quando você planta na roça, né? Gostoso, a roupa cheira gostoso. A roupa cheira gostoso? Cheira aí, ó, bate o cheiro, ó. A roupa fica com cheiro? Cheira da brasa, é aí, ó. Ah, que legal. Isso aí desde pequena a senhora via a sua mãe passar roupa ou a sua mãe nem passava roupa? Passava. Passava? Minha mãe passava e a mãe ainda era exigente, você bem passadinha, né? É. É. Mas era só pra domingo também, pra festa? Não? É, só pras festas. Só pras festas. É. Pra trabalhar ninguém passava roupa, né? Pra trabalhar, não. Ô, dona Maria, e as roupas que vocês vestiam, como é que, quem fazia, onde comprava, como que era? Comprava o pano, a minha prima que é costureira, nossa. A prima era costureira? E a avó da Rosário também. Ó, bisavó, né, a tia Maria, que é a minha tia. Tia Maria é costureira nossa também. Mas... tia Maria fazia terno pros homens, paletó, calça. Nossa, mas então não dava chique, hein? É, o povo antigo dava chique dela, tudo de terno, né? O povo antigo andava tudo terninho, hoje o povo que usa terno hoje é crente, né? É verdade? Os crentes que usam terninho, hoje o povo não usa mais, mas antigamente o povo tudo usava terno. Terno do chapéu branco? É. Aí ó, pode ir à missa. Nossa. Passadinho. Que legal. Aí, ó, e do jeito que tá aqui, pode passar um ano com bastante roupa. Ah, é? Ó, tá. É. Tá fazendo barulho ainda. Agora se largar a mão dele aqui, vai ficar umas 2 horas aqui. É. Papai é feliz. Ô, dona Maria, eu lembro que o pessoal falava assim que usava saco pra fazer roupa. Usava mesmo. Vocês compravam tecido onde? Comprava tecido na loja lá em Sabena, que é a loja do Renato Gomes. Eu tenho pra Renato Gomes, tinha uma loja lá na saída do... Em São Bento, então, vendia tecido? Na saída do quilombo, assim, ó. Aqui era a loja do Renato, lá meu pai comprava os fardos. Que falava, a peça, assim, ó. Ele comprava o fardo já? Ele comprava as peças de ano em ano, né? Cada lavoura que colhia, comprava um tanto, fazia a roupa, aí tinha que passar o ano com aquela roupa. Tinha que passar o ano? Tinha que dar pro outro ano, né? Porque a lavoura que fazia pra comprar, coitada. Não foi seu pai, né? Não. O pai do Antônio era assim também, fazia compra de pasto dele. E lá na capital ainda era bastante, quantos irmãos? Aí era 18. Nossa senhora. 18. Fazia o lavorão de arroz, vendia tudo pra comprar as peças de pano pra fazer a roupa criançada. Então, dona Maria, a senhora estava falando, tinha que durar o ano, por quê? Porque só tinha dinheiro uma vez por ano? Ah, é, uma vez por ano, né? Era só na época que vendia a lavoura, é isso? Na época da lavoura tinha dinheiro, depois não tinha mais. Depois não tinha mais? Não. Mas nem quando vendia um... É porque nós não comprava nada, né? Também a gente só comprava o sal, que tudo tinha em casa. Não, peraí. Não tinha o arroz, né, mãe? Aí o resto a gente não precisava comprar. Agora a roupa que precisava, daí uma vez por ano. Mas e o querosene, não comprava? Ah, é, o querosene e o sal, né? Nunca foi comprar o querosene e o sal. Maria, eu tô vendo que a senhora tá de sapato. Quando que a senhora começou a usar sapato na vida? 14 anos. 14 anos? É. E antes usava o quê? Não usava nada. Nada? Não. Mas até pra ir na missa? Eu tô descalço. Ia na missa descalço? Na missa, e trabalhava na roça, no meio da jada. O pé da gente partia tudo. No meio da jada vocês iam descalço? Naquele tempo geava muito. Hoje não geava mais quase, né? Mas naquele tempo geava muito. Nós descalço. Não podia comprar sapato, a vida era muito difícil. Você sabe a distância, viu? Serranão e Venanço? Sei. Deve dar o quê? Deve dar uns 4, 5 quilômetros mais ou menos. Ah, deve ser, né? Saía dali e trabalhava para minha tia lá no Venanço, roça pasto, arranca pasto. Mas todo dia, quer dizer... Não, daí meu pai ia todo dia e voltava, coitadinho. Ia de a pé? A pé. E eu ia com ele, daí eu ficava lá a semana inteira. Bom, seu pai andava descalço também, não? Descalço também, meu pai nunca usou sapato. Seu pai nunca usou? Diz que usou no dia do casamento e guardou a botina, que tem que usar a botina. Aí depois meu irmão que usou a botina dele. O seu irmão que foi usar a botina no casamento dele também? Nunca mais usou. Nossa. Meu pai não usava o sapato dele. Ô, dona Maria, a senhora falou que ficou 2 meses na escola? Só 2. Mas a senhora consegue ler um livro, não? Ah, leio muito Malemar. Malemar. E a Bíblia, a senhora lê, não? A Bíblia eu leio. E o São Antônio? Senhor. O São Antônio estudou também, não? Aí eu falei, tive até no 2º ano, né? Então o senhor fez mais que a dona Maria? Eu tive até no 2º ano. Então o senhor tem leitura? Eu leio um pouco. É? Eu leio um pouco. Mas eu leio alguma coisa ou não gosto de ler? Jornal, nada, livro? Não. Ah, eu falo, senhor, para ler, só se for letra mais grande, mas se for miudinha, já não dá para... Mas o senhor gosta de ler jornal ou não? Se for letra grande, a gente lê um pouco, lê, né? É. Tá certo. É. Com que idade o senhor foi na escola? Ah, eu falava pro senhor, né, que foi na escola com 7 anos. 7 anos? É, 7. Começou com 7? Comecei com 7 anos, eu tive acho que uns 4, 5 anos na escola. Ah, tudo isso? Isso foi o meu pai tirou nós para... Na cadeia, era difícil, né? Para trabalhar na roça, na aí, né? Mesmo assim, nós ia na escola, quando nós estudávamos no meio de tarde, nós estávamos até almoço. Almoçava e ia na escola. Depois, quando era cedo, aí vinha da escola. Se fosse cedo, chegava, almoçava e tinha que ir trabalhar. Era assim. Aí depois, aí ele tirou nós de vez mesmo. Tirou de uma vez. E a cadeia era difícil, né? Uhum. Era difícil, tinha que trabalhar para ajudar o pai e a mãe, né? Então... Eu estava falando com a dona Maria, que ela falou que foi usar sapato com 14 anos. É. E o senhor andava descalço também? Ah, eu falando, não ia andar descalço, né? Nós, depois de 12 anos, o pai comprava uns tênis para nós andar. Caveira, tinha que estar... Para o senhor trabalhar na roça, tinha que trabalhar descalço, né? Trabalhar descalço. E o tênis era para trabalhar também, não? Não, o tênis era só para sair, né? Era só para sair. Não era para trabalhar? Não era nada. É que não aguentava, né? Para trabalhar assim não aguentava. O sapato não aguentava, né? Não aguentava. Hoje em dia tem esse conforto da bota, hoje, né? Hoje tem a bota, né? Hoje tudo mais fácil, né? E antigamente era escasso mesmo. Mas não tinha um que fazia um sapato com couro, um pedaço de couro de boi, e botava, amarrava no pé? Ninguém fazia isso? Aí eu falava pro senhor, de uns tempos pra cá que não fazia, mas antigamente não tinha, né? Não, né? Não tinha nada. Nada? Não tinha nada, tinha que... Aí o pé ficava grosso. É, ficava grosso. Ah, ficar grosso só no andar, né? Uhum. No andar. Eu ia perguntar para vocês dois juntos, mas vou perguntar para o senhor agora assim. O senhor está com 72 anos, o senhor falou, né? É, 72. Daqui para frente, o senhor tem algum sonho de realizar alguma coisa ainda, senhor Antônio? Ah, eu vou falar para o senhor, a gente, se Deus der saúde para a gente vai trabalhar um pouco, né? Aí está na mão de Deus, né? É que a gente não sabe, né? O senhor quer continuar trabalhando? É, se Deus quiser, dando saúde, a gente continuar lutando a vida, né? Trabalhando um pouquinho, né? Nessa batidinha aí? É, devagarzinho, né? Trabalha até almoço, depois vai descansar, né? Só para não ficar parado, né? Entendeu? Na verdade, vocês não precisariam trabalhar, né? É. Mas é bom trabalhar, porque aí não, né? É bom para... Por que é bom? Conta para nós. É bom para mente, né? É, ficar parado, ficar ruim, né? Porque o sonho do povo da cidade é aposentar e não fazer mais nada. É. E vocês estão trabalhando ainda. Por que isso aí? É porque... faz bem para saúde mesmo, só. Faz? Ai, nós levantamos 5h30. Nós deita cedo também. Deita que hora? Deita 9 horas, nós estamos dormindo. Você? Levanta cedinho. Então, algum... Isso aí faz bem para saúde também. Porque o povo de hoje estraga a saúde, isso aí. Amanhece, né? Em baile, em coisaiada, a gente nunca teve isso. Uhum. Então acho que a saúde nossa é isso aí. E trabalhar aí faz bem para a saúde, porque se o senhor está trabalhando, o senhor não pensa nada ruim. Né? Você pega uma enxadinha e vai capinar uma planta, o senhor vê a plantinha tremendo ali, é a coisa mais gostosa.